Fala estudante! Seja bem-vindo ao canal Brasil Escola. Eu sou o Pedro Ítalo, o seu professor de matemática. E continuando essa playlist para você aprender matemática de uma vez por todas, Matemática do Zero, eu quero falar com você hoje sobre notação científica. O que é notação científica? Imagina que você tem um número X, um número qualquer. Você vai pegar esse número e vai reescrever ele usando uma potência de 10. Com esse número aqui que está multiplicando essa potência de 10, ele tem que ser maior ou igual a 1 e menor do que 10. Claro que eu estou pensando no seu módulo, né? Porque ele pode ser positivo ou negativo. E esse K, que é o nosso expoente do 10, tem que ser um número pertencente aos inteiros. Então, vou resumir. O que é anotação científica? É você pegar um número e reescrever ele de forma que a sua parte inteira. Esteja entre 1 e 10, podendo ser 1, por isso tem um sinal de igual aqui, mas não podendo ser 10, sendo menor que 10. Isso quer dizer que a minha parte inteira tem que ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A parte inteira do número. E para isso, você vai utilizar uma potência de base 10, onde você vai movimentar a vírgula. Onde, se você andar com a vírgula para a direita, o expoente. Diminui. E se você andar com a vírgula para a esquerda, o expoente aumenta. Como assim, professor? Eu vou te mostrar um exemplo. Vamos supor que nós temos 0,000087. Esse número ele não está em notação científica. Para ele estar em notação científica, a parte inteira, ou seja, que é a parte antes da vírgula, tem que estar entre 1 e 10, ou seja, tem que ser podendo ser igual a 1, não podendo ser igual a 10, ou seja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, para esse número ficar em notação científica, eu vou ter que movimentar a vírgula de modo que ela pare entre o 8 e o 7. E aí nós vamos ter então 8,7. E aí você coloca um vezes 10. Agora só falta a gente pensar no expoente. Quantas casas que eu vou movimentar para a vírgula sair daqui e chegar aqui? Nós vamos movimentar 1 2 3 4 5 6 casas. Vou repetir uma, duas, três, quatro, cinco, seis casas e a vírgula para aqui. Seis casas para a direita. Seis casas para a direita o expoente diminui. Então fica menos seis. Simples. Vou te dar outro exemplo. Setenta Gente, esse número não está em notação científica porque a parte inteira dele não está entre 1 e 10, podendo ser 1, não podendo ser 10. Vou bater na tecla todas as vezes. Aonde que a vírgula desse número deveria estar para que ele fique nessa condição? Entre o 7 e o 6, porque aí fica 7,65. É um número que está entre 1 e 10, podendo ser 1, mas não podendo ser 10. Então você já vai lá e coloca o 7,65. E já coloco vezes 10 aqui. Agora a gente vai pensar no expoente. Aonde está a vírgula? Se ela não aparece, está no final. Eu quero que ela saia daqui e chegue aqui. Vamos ver quantas casas nós vamos andar? Uma, duas, três, quatro casas. Quatro casas para a esquerda. Para a esquerda, o expoente aumenta. Então fica 4 positivo. Olha. Vou pôr mais dois exemplos antes de comentar o que eu iria comentar aqui agora. Vamos lá. 0,0080. Não, 80 de novo? Não. 5. Pronto. Quero colocar em notação científica. Aonde que a vírgula deveria estar? Aqui. Para ficar 5,0. Já coloco vezes 10. Para a vírgula sair daqui e chegar lá. 1, 2, 3. Parou aqui, três casas para a direita, o expoente diminui, então fica menos três. Vou colocar para você aqui oito exemplo Outro exemplo. É o dinheiro que eu tenho na minha conta: 84 milhões de reais. Até parece. Para esse número ficar em notação científica, a vírgula tem que estar entre o oito e o quatro. Ficando 8,4, e aí tu coloca 1 vezes 10, a vírgula, se não aparece, está no final. Para chegar lá, eu vou ter que andar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 casas. Para a esquerda, o expoente aumenta. Então, nós vamos ter 7 positivo. Bom, existem alguns professores que costumam dizer: se você anda com a vírgula para a direita, o expoente fica negativo. Se você anda com a vírgula para a esquerda, o expoente fica positivo. Eu, particularmente, eu não gosto disso. Por quê? Mostrar-te aí. Vamos supor que nós temos assim, ó. 118 mil. Vezes 10. elevado a menos 50. Beleza? Ótimo. Para esse número ficar em notação científica, a vírgula tem que estar entre os uns, ficando 1,18 vezes 10. Se a vírgula está no final, para chegar aqui, nós vamos andar: 1, 2, 3, 4, 5 casas para a esquerda. Para a esquerda, o expoente aumenta. Ora, eu tinha menos 50 e eu estou aumentando 5. Menos 50 mais 5, porque eu andei para a esquerda, sinais diferentes. Conserve o sinal do maior, subtrai. Menos 50 mais 5, menos 45. Observe que eu andei com a vírgula para a esquerda e o meu resultado final não ficou com expoente positivo. Vou dar para você um outro exemplo: 0,0000. 43 vezes 10 elevado a 30. Para esse número estar em notação científica, a vírgula deveria estar entre o 4 e o 3, ficando 4,3. Você já coloca o vezes 10? Para a vírgula sair daqui e chegar aqui, nós vamos andar 5 casas para a direita. 1, 2, 3, 4, 5. Para a direita o expoente diminui. Então eu tinha 30, eu vou diminuir 5. 30 menos 5 fica 25. Então, observe que eu andei com a vírgula para a direita e o meu expoente não ficou negativo. Então, é por isso que eu, Pedro Ítalo, eu não gosto de falar, anda com a vírgula para a direita, expoente fica negativo. Eu falo que o expoente diminui. Anda com a vírgula para a esquerda, o expoente fica positivo andar com a vírgula para a esquerda o expoente aumenta sempre pensa nessa possibilidade fechou vamos ver uma questãozinha sobre esse assunto e é bem comum no enem viu essa questão olha o que está dizendo para a gente nessa questão a gripe é uma infecção respiratória aguda de curta duração causada pelo vírus influenza ao entrar no nosso organismo pelo nariz esse vírus multiplica-se disseminando disseminando para a garganta e demais partes das vias respiratórias Incluindo os pulmões. O vírus influenza é uma partícula esférica que tem um diâmetro interno de 0,00011 milímetros. Em notação científica, o diâmetro interno desse vírus influenza é em milímetro. Então eu quero transformar esse número aqui para notação científica. Olha o tanto que é simples: 0,00011 milímetros. Para a notação científica. Para esse número ficar em notação científica, a vírgula deveria estar entre os uns, ficando 1,1. Tu coloca um vezes 10. Quantas casas nós vamos andar para isso? Uma, duas, três, quatro. Quatro casas para a direita. Então o expoente vai diminuir, porque se você anda para a direita, o expoente diminui. Então, menos 4. Simples, hein? Letra D. Fácil não é fácil? Vamos ver um outro exemplo sobre isso? A volemia de um indivíduo é a quantidade total de sangue em seu sistema circulatório. Ela é útil quando se pretende estimar o número total N de hemácias de uma pessoa, a qual é obtida multiplicando-se. A volemia pela concentração. Então, volemia é V, concentração é, v, é C e o N é o número de hemácias. Isto é, N igual a V vezes C. Num adulto normal, essa concentração, então o C, é de 5 milhões e 200 mil hemácias por ml de sangue, conduzindo a grandes valores de N. Uma maneira adequada de informar essas grandes quantidades é utilizar a notação científica. Que consiste em expressar N na forma N igual a Q vezes 10 elevado a N, sendo que é a definição né, que eu coloquei para você de notação científica. Considere um adulto com volemia 500ml, então o V é 500. Então qual que é a resposta aí né, da quantidade total de hemácias? A gente sabe que N é igual a V vezes C. Só que o V é a volemia. É os 5 milhões. E 200 mil e o C, né? O C, é desculpa. O esse 5 200 mil é a concentração, a ordem aqui não vai interferir, né? E a volemia é 500 ml então, vezes 500. 500 não, 5 mil. Agora você escolhe. Tem duas opções. Você pode multiplicar do jeito que tá, né? 52 vezes 5 dá 250. 260. E aí, mais 2, 3, 5, mais 3, 8 zeros. Vamos lá, 260 mais 8 zeros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Passando isso para a notação científica, a vírgula deveria estar entre o 2 e o seis, ficando 2 6, ficando 2,6. Você já coloca o vezes 10. Quantas casas que a gente vai andar para isso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ah, para a esquerda, o expoente o que acontece? O expoente aumenta para a esquerda, então vai ficar 10 positivo. Letra D é a nossa resposta. Ou, se você quiser, você pode passar cada um deles para anotação científica, tá? Vou fazer aqui ó num cantinho aqui, para você ver como ficaria cada um deles. Em notação científica, ó. Vou fazer bem aqui em cima aqui para você, ó. Esse 5.200.000, vamos colocar ele em notação? 5.200.000, né? Já falei, né? 5,2 vezes 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, vezes 10 elevado a 6. Vezes, agora esse aqui, ó. 5,0 ou somente 5, tanto faz. Vezes 10 elevado a 3. 1, 2, 3. Aí você multiplica o número com o número, né? 5,2 vezes 5. 5,2 vezes 5 dá 26. Multiplicação de mesma base, você repete a base e soma os expoentes. 6 mais 3 é 9. Só que 26 não está em notação científica. Para ele ficar em notação científica, a vírgula tinha que estar tá entre o 2 e o 6. Ficando 2,6. Tu coloca o vezes 10. Eu andei uma casa para a esquerda, então eu aumento 1. 9 aumenta 1. Fica 10. Você também poderia pensar assim. Fica a seu critério. Fechou? Curta, compartilhe, se inscreva no canal se não é inscrito. Não esquece de ativar o sininho para você receber as próximas notificações das aulas. No mais, beijo para quem lhe beija. Abraço, um gente. Abraço. Tchau, obrigado.